tem que gravar, né? Tem que pôr pra gravar primeiro. Eu acho que é uma boa pôr pra gravar primeiro, né? Então pode ir. Oi, gente, eu sou a Mari. Eu sou a Tá. Estamos em live ainda e neste momento nós mudamos o jogo e nós vamos jogar agora... Hell yeah! Que também foi um jogo indicado pelo Sr. David Jones, não foi mesmo? Então a gente não tem a menor ideia. É muito comum a gente falar que a gente não tem a menor ideia, mas eu acho que o fator surpresa é muito legal. Porque a gente gosta de videogame num geral, como um todo, então eu acho legal pegar a nossa primeira impressão dos jogos. Sim, e nada melhor fazer isso com a companhia desse chat maravilhoso aqui. Quem tá aqui, olha? Lucas Santos, Dri, Paulo Mendes tá aqui também, Matheus Dias, a Beca tá aí, o Sora, meu Sora tá aqui. Mas então... Thaís, eu sempre quero assistir uma live de vocês, como é que eu faço pra fazer isso? É muito simples, você que está vendo este vídeo nesse exato momento, você vem aqui, olha, na descrição deste vídeo e clica no link que tá direcionando pra nossa página aqui do Facebook. Exatamente. Porque a gente faz live de segunda a sexta. E tem aí... sorteio na sexta-feira, hein? Tem sorteio na sexta-feira e rola essa interação aqui linda com o chat. Todas essas coisinhas aqui maravilhosas, né? E agora sem mais delongas, porque o pessoal do chat tá esperando a gente jogar, não é mesmo? Bora! Então vamos lá, que agora ainda tem que setar o jogo aqui, né, amiga? Você já foi precipitada aqui, que o jogo nem tá aqui ainda, não né? Sei que tá. To have a curved keyboard, if yes, move on, have fun. If not, options, as odd keys, your fancy, blah. Não, então tá bom, então esse é com teclado. Ah, não. Não é, não. Não, eu acho que é melhor. Tá, deu a entender que é melhor, mas... Hell yeah! Pior é que ele falou alguma coisa desse jogo, mas eu não lembro. A ira do coelho morto, né? Tem não. Acho que não, né? Nossa, que bonito esse jogo. É. Por enquanto é só pulo. Pulo duplo, inclusive. Tá, vou deixar o meu controle aqui. Tá, então vamos lá. Onde estão os meus minions? Ai, peraí. Ah, tá, eu achei que ele nem podia ir ali, mas ele é o cara do réu, né? Então... É. Nossa, que jogo bonitinho, gente. É. Só que assim, muita informação nesse cenário. Ó, dá o duplo e vai lá em cima. Aham, peraí. Nem precisava dar pra ir por aí. Ai, pula aqui! Então, é que tem muita informação nisso aqui, é difícil saber pra onde tem que ir. Tem muita informação. Blá, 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 blá. Tá. Ele é de coração. Rei Nestor. Meu servo querido, familiar. Tá sem ressaca, espero. É. Scars. Sei lá o que, que ele pediu. Ah, tá. Ah, tá, pode beleza. Tá. Ela foi que foi. Aí aqui não tem nada. Não tem nenhum poder ainda mesmo, né? Não. Nossa, já são 6:30, passou rápido demais, passou pelo menos, mas é porque a gente teve aqueles contratempos, né? Hoje a gente vai até as 8, gente. Ah, meu Deus, ai, eu adorei ele, ele entrou em pânico porque viram ele sem roupa. Quem ousa? Olha, é um slime que saiu do meu ranch. É. Você está sem roupa e você não pode me tocar, eu estou atrás de uma parede. Por que que ele ficou sem roupa? Walls can be broken, so can your face. I'm coming back. O quê? Paredes podem ser quebradas, assim como a sua cara. Eu tô voltando, olha só. Eu não entendi por que ele ficou sem roupa mesmo. Porque ele tava tomando banho. Ah, isso aí, ele saiu do banho correndo, porque deu a notícia e já foi aí? Pera, digging machine. Ele devia ter colocado uma roupa, né? Pera. Gente, isso aí é uma bunda? É, que solta um peidinho de amor quando você pula. Ai, meu Deus. Que jogo é esse? É tipo fazer bônus, parece. É. Mano, não tem tempo. O objetivo é matar, matar, matar. O objetivo. Ué, pelo menos não é um peidinho de amor? Eu tava jogando Borderlands 2 enquanto assisti. Olha lá! Matou, e olha que horror. Squeeze it! Ai, meu Deus! Ai! Sabe que você esmagou ele tipo pulga, né? Aham, sim! Ai, meu Deus! Ó, fantasminha! Ai, fica o fantasma do bicho que você matou. O que, que você tem que ficar apertando? Nada? É, ele fica aí. Aí se eu quiser usar, eu aperto... O RT. Então, mas ele tá sempre rodando nesse negócio, ninguém te pega. Não, aparentemente... Ai, mas eu...
Só don't be shy, falei, né? Drill them all, use Gente, é um cocô que tá ali, você viu? O quê? É um cocô. Onde? Ali é o dano que você sofreu, era um cocô com a serra elétrica. Era um cocô. Ai, meu Deus. Com a serra elétrica. Radar? What the hell you wanted me to do with your radar? Do I look like I'm tracking like 7 magic emeralds or something? Ah! O que que foi? Você... eu pareço que estou atrás de 7 esmeraldas ou alguma coisa? Ah, olha a referência do Sonic aí! Parece, meu querido, parece. Assim, rodando, você parece. Ok. Ah, aqui você recupera... Recupera tudo. Uhum. A bunda aqui. Meu Deus, gente, é um peidinho de amor. Ah! Agora virou Sonic. Ai, meu Deus, o que, que é isso? Tá... Eu queria ter visto esse bicho, parecia o Fred Krueger. Ah! Que legal! É meio fácil matar esses bichos assim, não? Que legal! O bicho nem revida. Oh, gente, que legal esse jogo! Silas Lima, tem mais quais jogos? Pra vocês escolherem, tem vários, na verdade. Eu esqueci todos. É o Duck Game. Vão aí pesquisando e escolhendo um pra gente, então. Tem o Octodad, tem o I Am Bread. Tem o Feast of Jesus. Ah, e o Feast of Jesus, que também é beat'em up. Onde foi, Gogo? Ouch, it hurts. Isso dói. Show you can help and save it. Blá, blá, blá. Tá reclamando que... Agora não tá tarde pra falar disso, mas você tá bem? Mas você tá bem? Mas você tá brava? Você tá brava, amigo. Nossa, nenhum dos outros acertou. Dá pra nele? Será que morre? Morre. Né? Au! Essa doeu, hein? Tá carregando a mamãe. É, eu não posso, eu só posso acertar ele com... saco. André Cavalcante, a gente tá jogando tudo hoje no computador, pelo Steam. Todos os jogos que a gente tá jogando tem no Steam. A gente usa o controle porque a gente prefere jogar com controle. Uhum. What? Boa, isso aí tá... Nossa, vai vencer ele aí. Ai. Não tá mais pegando. Nossa, falta tão pouquinho. Uau! Tá voltando, né? Volta, dá pra ir agora. Pronto. Uau! Luiz Augusto, realmente você chegou um pouco atrasado, cara, mas tá tudo bem, a gente vai fazer pelo menos mais uma hora de live. Uhum. Então, tá tranquilo. Tá tranks. Muahahaha, my plans work out perfectly. É um coelho de quantos braços isso aí, gente? Mas tá bom. Bom, pelo menos sei se ele e não tem alguém meio a Mandy, do Billy Mandy aí agora. É verdade. É, saudades agora. Billy Mandy. Wait, what was that? Lipa Faith! Vai falar, vai naquele cara lá. Onde? Aqui, ó. Boa. Calma, boy. Cheio de referência. Não, mas pega, recupera sua vida, não? Gladson Araújo, o nome desse jogo é Hell Yeah! Caramba, Alex Silva, bom dia pra você, então. Pra nós já é quase boa noite. Você acordou agora. Bom, aqui não, não dá ainda. Tio. Agora ficou mais parecendo o Sonic, hein? Aham. Uhum. Ó, o Nestor é tipo o Leopoldo, tá em todos os lugares. Vai essa fase você agora. Tá bom, eu ia sugerir pra trocar, na verdade. Trocar de jogo já? É, porque a gente já tá gravando há 25 minutos. Ah, tá. Então tá, então a gente terminou uma fase,
Beleza. Eu que eu tava distraída. É que passa rápido demais o tempo, gente. É porque, na verdade, a gente só jogou 3 jogos, né? A gente falou que ia jogar 8. Acho que vai dar pra jogar 6, talvez. Pois é, a gente joga mais em outra live.